Que fala sobre aqui o Vale do Armagedom. Não, precisa fazer a corda. Fazer a corda. Gente, hosana nas alturas. O Domingo de Ramos. Você sabe o que é isso aqui? Alfarroba. O carvalho desse aqui. Do Mar Morto. Nossa. Gostoso, hein? Muito bom. Então terminamos aqui o nosso mergulho no Mar Morto. Viaje conosco! Muito bem. Salutando ele. Hoshana! Hoshana! Hoshana!